ao que parece, o comandante nunca perdeu. Será um desastre gravíssimo. Acalme-se, do que está falando? Minha obra-prima, ela mudará tudo. Vai entreter, fascinar, titilar e abrir os olhos do povo para as tramas de Cleon. Mas preciso de você. Não sou atriz nem poeta, Aristófanes. Pelos deuses, não. É Tespis, meu protagonista desapareceu. Uma peça sem astro não é uma peça. Como sabe que ele desapareceu? Ele não falta em ensaios, só se estiver bêbado, com uma mulher ou com um homem. Pode ser tudo, então? Não, ele sabe o quanto isso é importante. Ele não me decepcionaria. Algo deve estar errado. Você poderia arranjar outro ator? Ah, não. Tespis sempre atrai uma grande multidão em suas apresentações. Quanto mais pessoas testemunharem minha acusação impetuosa de Cleon, melhor. E onde encontraria ele? Tespis não costuma ir muito longe de casa. Seria bom começar por lá. Isso não deve demorar. Prepare o espetáculo, eu volto assim que encontrar ele. Espero que não vejam que eu estou aqui. Essa deve ser a casa do Tespis. Vamos.
Você não parece um ator. Ou então seu papel é de guarda-ateniense. Quieto. Eu vou fazer algumas perguntas e você vai responder. Mas o comandante Hexenor... Qual é o seu nome? Bullis. Bom, Bullis. Cabe a você escolher se vai sair daqui andando, entendeu? Sim. Me diga, o que você procura? Uma peça estúpida. Eles não me dizem nada. Peça? Só faço o que me mandam. E mandaram destruir o manuscrito. O que você fez com o Tespis? Alguns dos rapazes levaram ele para ficar bêbado na taverna descendo a rua. Espero que esteja dizendo tudo. Só o que sei é que querem manter o ator ocupado. Veja você mesma, ele está na taverna. E isso é tudo mesmo? Eu só sigo as ordens do comandante. Não faço perguntas. Saia logo daqui. Esse é o seu dia de sorte. Obrigado. Obrigado. Daí eu disse pra ele. Ele já bebeu o suficiente. E por que isso é da sua conta, colega? É, porque sua conta... Ah, olha só você. Melhor você se mandar. Vim em nome do chefe dele, Aristófanes. E? Ele não está trabalhando. É, não tô trabalhando, mas gosto dele, viu? Aristófanes, o cara engraçado, mas umas ideias... Falei que era perigoso. É mesmo. Preciso dele sóbrio e bem. Acho que você não entende a situação. O comandante Hexenor ordenou que não deixássemos ele sair. Melhor eu ficar. Não quero problema. Me dei Tespis e eu dou algo em troca para vocês. Nós podemos chegar a algum trato. Aqui, pelo seu incômodo. Eu vou cuidar dele agora. Ha! Uma tola e suas dracmas. Muito bem. Você não nos verá de novo. Eu não tô muito legal. Ele disse, você está com uma máscara, você vai ficar bem. Ele disse. Você é tão forte, Aikaterini. Eia, cavalinho! Meus pais diziam, você vai ser um ator ou um bêbado. Obrigado, mas você não pode ir além. Eu já tenho um verdadeiro amor. Só preciso que você esteja bem para amanhã. É claro, eu só preciso da minha musa. Meu amor, não posso, não me apresento sem ela. Você estará na peça. Não sei Aikaterini. Um nome divino para um divino corpo. Digo, ser. Os homens na taverna, quem eram eles? Ah, os admiradores. Inofensivos, mesmo. E gosto de um homem de uniforme. Você precisa ficar sóbrio. A peça é importante. Aikaterini também. É minha musa. Por favor, ela está logo a oeste daqui, na casa de Afrodite. Se assim você estará na peça, eu acho sua musa. Eu falei, Cleon vai matar todos nós. Tem mais ofensas...